Como é que eles ajudam vocês? Como é que eles trabalham junto com vocês? Eles vêm aqui sempre? Bom, eles vêm sempre, fazem uma conversa. Eu disse que trazer aquela minha, né? A incubadora UFG ela é muito suspeita para a gente falar dela. Aí quando o pessoal da universidade veio, que eles já vieram para cá já com aquilo que é da cooperativa. Uhum. O objetivo da cooperativa, o cooperativismo, né, e tal. Tem seus princípios. Né? Aí com essas reuniões as pessoas começaram a dialogar, começaram a mostrar um pouco, né, começaram a discutir os assuntos que é de interesse deles mesmo. E como o pessoal da universidade foram se abrindo. Aí a universidade, a incubadora, né, apoia na questão da prestação de conta, ensinar a pessoa como é que faz a prestação de conta, como é que faz o livro caixa, né, como é que faz o programa lá no Excel. Né.